Vai morrer! Vai atirar nele, filho. Ixi, esse ruim aí é o Matheus, né? Por que que minha tela tá empurrando eu? Tá andando pra trás. Não, a tela tá me puxando. Vai pra frente. Tá. A tela não deixa, me grudou. Bugou. Puxou até aí, ó. Vai. Oi. Opa, calma aí. Deixa, não me gruda na tela, não. Senão já era. Vai indo aqui rapidão, vou no banheiro. Não, vou esperar. Vai que a tela puxa aí. Não, o Matheus vai aqui com você rapidão enquanto eu vou no banheiro. Ah, tá. Bora, Matheus. Ouviu? Manda. Parry. Que é Parry? Você pula e aperta o pulo no fantasminha, hein? Bem nele. Isso. Toma aí. Como que você fez isso? Especial. É que você tá sem especial. Como que faz isso? O especial é o B, no meu, né? Porque eu configurei. O seu, eu não sei, não. Tem que ver aí como é que vai ser o seu. Eu vou ver agora. Não, primeiro teria que encher. Vamos aqui, ó. Peraí. Vamos de novo aqui, ó. Peraí. Bom, ó. Esse aqui, esse tá, atira, você tá ligado, né? Eu sei, tô ligado. E esse que só mira aqui, ó. É o último botão. Tá, e aí tem o que corre, né? Último botão de pulo. É, o segundo é pra correr. Então tá, então vamos. Pra baixo pulo. Atira aí em diagonal assim, ó, parado. Diagonal, parado? É. Tem que ser os dois botões, o que atira e esse daí. Afasta mais. Vem mais. Aí. Agora o parry. Aperta o pulo e... Vai. Eu aperto o pulo duas vezes. Não, é... Vixe Maria, deu você... uma travada aqui. Você pula e vai... Pera aí. Você pula e quando ele estiver no rosinha, você pula de novo, entendeu? Tem que acertar os três, peraí. Vai. Acerta os três. Aí, espera aí. Deixa eu ver qual que é o especial. Procura o botão aí. Ah, é o primeiro, é o segundo de baixo. É, então tá que nem o meu, B. Segundo de baixo? Seu? É, segundo de baixo. Ei, Gil, eu não gosto dessa fase. Essa fase eu acho muito
muito difícil. Qualquer fase aqui é difícil. Ó, pera aí. Deixa eu ver o que tem de item. Não sei se você tem os mesmos itens que eu. Pera aí. Aperta o... Põe pro lado aí. Aí, aperta o A. Tentei. Ah, tem que pegar tudo. O seu... não tem os tiros. Não tem item nenhum. Aperta o B pra sair. Segundo de baixo lá. De novo. Bom. Tem as moedas, ó. Gasta as moedas tudo no shopping ali, ó. Pra você, Enin. Pra você... Eita. Vai comprando tudo aí. Sai comprando tudo. O cara vai ficar rico. Vai. Aí, beleza. Pronto. Pronto, agora só voltar. Voltei. Agora tu vai ter os tiros, os itens todos. Deixa eu ver. É qual mesmo? É o botão que ele corre, que acessa. Isso. Põe no B, é. Põe o tiro que nem o meu lá, ó. A setinha vermelha ali, ó. Isso. Coloquei. Tá, volta. Agora pega o do lado. É o 1 que o meu tá também. Pode pegar. Ah, 1, né? Isso. Volta. Relíquias. O machadinho. Isso. Beleza. Agora onde que nós vamos? Vamos perder aqui primeiro, ó.